system. A Associação da Festa da Oxum de Tapes promove a edição 2016 do evento, que já é tradicional na cidade. Marcado para o dia 10 de dezembro, a festa será antecipada pelo jantar Afrotchê, que ocorre no dia 9 de dezembro no pavilhão do Instituto Estadual de Educação Coronel Patrício Vieira Rodrigues. A festa da Oxum será realizada no santuário localizado no bairro Pinvest. O evento conta com apoio de secretarias municipais e da Prefeitura de Tapes.